Bom dia. Essa é uma atividade do CREMego, Conselho Regional de Medicina de Goiás. Nós estamos aqui no estúdio CREMego, preparado para boa comunicação é, dessa casa com os médicos goianienses, goianos e brasileiros. É, estamos no curso, então, já programado é, de Direito Médico, de processos médicos, nas suas várias nuances. E hoje. Ah, teremos a apresentação da importância e do para conhecimento da classe médica de todos do que é a corte arbitral. <laughs> Agradecer então aqui a diretoria do CREMEGO, desse conselho de medicina, seus 42 conselheiros, a diretoria na pessoa do seu presidente, do senhor Paulo Vence. Agradecer aqui o recurso humano do CREMEGO, que sem eles não seria possível essa execução. aí no registro, está aqui conosco hoje. É, e apresentar então aqui conosco hoje o doutor Benjamin Lobo, que é advogado, que vai nos falar sobre a Corte Arbitral, hoje chamada de Câmara Arbitral. O doutor Benjamin é advogado, especialista em direito tributário e gestor da décima Corte Arbitral. A Corte Arbitral foi criada dentro da Associação Médica de Goiás, funciona na Associação Médica de Goiás, edifício Órion, cruzamento da Avenida Portugal com a Avenida Mutirão. Décimo Quinto andar fica a Associação Médica de Goiás, e no outro andar, daqui a pouco o já Benjamin apresenta o local exato da sala da Coxa Arbitral, dentro do edifício Óreo, óleo edifício do Brasil, né? em Goiânia. Está conosco também, que vai fazer um debatedor, o Dr. José Humberto Vaz Siqueira. José Humberto é médico especialista em ortopedia, ex-presidente da Associação Médica de Goiás, qual é diretor daquela entidade. É hoje, presidente do CEMEG, que é o Comitê de Entidades Médicos de Goiás. O comitê é composto pelos caros médicos, Comitê de Medicina de Goiás, Academia é, é, Goiana de Medicina, pela Associação Médica de Goiás. O Dr. também é diretor do TEMEGO, conselheiro dessa casa, uma experiência importante, vai nos dizer a relação da Associação Médica de Goiás com a Corte Arbitral. Dr. Jaminha, por favor, fica à vontade. Obrigado, é Sr. É... Bom, o doutor já me apresentou aí, me chama Benjamin, eu sou o gestor, digo, não só da décima Câmara de Arbitragem, mas da Câmara de vocês, né? Uma Câmara voltada especialmente para o direito médico, né? É, obviamente, aberta a toda a comunidade, mas com foco principal para atender todos os senhores aí, é tanto no âmbito pessoal quanto no âmbito profissional e eu venho aqui então é, explicar para vocês um pouco o que é essa câmara arbitral aonde pode ser atingida né aonde nós podemos onde o médico pode é, utilizar a câmara arbitral em quais campos do direito para que vocês possam sim além primeiramente de conhecer mas saber qual que é o funcionamento e a função dessa Câmara Arbitral. Eu fiz aqui alguns slides para ficar de fácil um entendimento. É, a minha função aqui é duas também, desmistificar que o direito ele é complicado, então eu deixei do jeito mais é, é, tranquilo, mais acessível possível. Tanto para os senhores quanto para os outros usuários. E, como diz o doutor Waldemar, já tem mais de 210 mil acessos. Então é interessante não somente né, para os que estão na palestra aí do, do CREMEG, mas também para os que vão acessar posteriormente dentro do Facebook do CREMEG essa, essa palestra, essa aula sobre essa lei de arbitragem e essa relevância que ela possui. É, então, o que, que é arbitragem? seria a arbitragem no direito brasileiro nos demais aí a arbitragem ela foi criada é, há décadas já pela lei 1307-96, e ela é chamada de lei de arbitragem onde a gente vem reconhecer esses conflitos essa essa é, resolução de conflitos que pode é, contribuir com o descongestionamento do judiciário o que seria isso Hoje, tanto os senhores é, médicos, advogados ou qualquer cidadão sabe que a justiça é comum hoje ela é morosa. Entra com a ação hoje, é, uma tutela de urgência ou qualquer tipo de ação, você espera anos até receber é, e não é nem receber em questão financeira, mas receber a notícia de onde está ocorrendo, do que vai ocorrer, desse tempo, desse lapso temporal que vai resolver esse conflito seu. E a arbitragem que advinda, norte -americano, lá, é advinda do norte-americano, muito utilizada lá, ela vem para poder desmistificar isso daí e resolver esses conflitos da forma mais simples e da, for, da forma mais simples e menos morosa possível. Obviamente, falando em mais simples, não quero dizer que seria um julgamento que não seria justo. Um julgamento totalmente justo que é onde eu mostro para os senhores... Aonde existe, a onde existirá a aplicabilidade, aonde ela poderá ser inserida dentro do direito médico ou até do próprio cidadão para poder utilizar da câmara arbitral. Então eu coloco lá para vocês, por se tratar de uma justiça privada, dispondo como uma alternativa a amorosidade do sistema judicial estatal, a morosidade essa e sua redução. Como um dos principais enfoques ante projetos ao novo Código de Processo Civil. Então, eu definiria para vocês que a arbitragem nada mais é que uma justiça privada. E que essa justiça privada é, ela é escolhida entre as duas partes para resolver qualquer tipo de conflito. Hoje, por exemplo, eu não posso citar uma data para vocês. É, nós, advogados, toda a, a comunidade, todas as partes. Elas possuem uma data. Eu tenho prazo de 15 dias para poder apresentar uma contestação, eu tenho prazo para isso. A justiça ela tem prazo para um lado, para o outro não. A partir do momento que você protocolou algo, o juiz ele vai julgar quando ele entender. E a arbitragem não existe isso. Ela vem justamente para poder é, dar mais celeridade e desafogar o judiciário. Ora nenhum estou aqui falando que o judiciário é ruim. É pelo contrário, o judiciário ele é justo. É, porém, são, a demanda ela é gigantesca. E nós estamos tentando fazer o quê? Quando digo nós, eu falo o termo do cidadão. É, desafogar esse judiciário com questões que não precisariam ir até lá. E por isso foi criada essa arbitragem. A arbitragem, conforme vocês estão analisando aí no próprio slide, nós temos essa conversão de arbitragem com duas, do, é, é, dois pontos em que tem que existir para que haja o, o, a arbitragem. Vou, dar, eu vou utilizar de vários exemplos para que vocês possam entender também. Dentro da conversão de arbitragem, nós temos a cláusula compromissória e o compromisso arbitral. Normalmente, quando você assina um contrato, demais aí que adquiriram imóveis, se analisar, e podem até pegar enquanto eu estiver falando o contrato de vocês, a cláusula compromissória é uma cláusula em destaque que ela é anexada ao final do contrato. Então, a última cláusula do contrato, ela vai ter uma cláusula em destaque falando o quê? Falando da cláusula compromissória, ou seja, é uma cláusula que dá compromisso. O que vai dizer essa cláusula? Ela vai dizer assim para mim, ó: é, as partes elegem a exemplo, décima câmara de conciliação e arbitragem para dirimir qualquer tipo de conflito que haja neste contrato então as partes estão elegendo a décima câmara de conciliação e arbitragem para dirimir qualquer tipo de conflito que haja dentro daquele contrato é chamada cláusula compromissória quando é feita essa cláusula compromissória é... a lei ela diz que pelo fato de existir essa cláusula compromissória a justiça comum ela já deixa de ser o foro competente porque as duas partes assinaram a cláusula e deram um compromisso que, exemplo, a décima câmara de conciliação será o, o foro competente para poder dirimir qualquer tipo de conflito naquele contrato. A diferença de cláusula compromissória para compromisso arbitral vai ser esse. A cláusula compromissória é uma assinatura e quando há qualquer tipo de conflito a gente chama para conciliação e na hora que é, terminou a conciliação. Nós temos, teoricamente, uma ata onde vai ser lavrado tudo aquilo que aconteceu. Essa ata é chamada de ata de audiência de conciliação e compromisso arbitral. O compromisso seria a reafirmação que você, sim, quer que aquele local seja, a, o, o, seja a, o foro competente para poder dirimir aqueles conflitos. Então, a cláusula compromissória eu falaria para vocês que é uma, inicialmente, uma, ele, é uma eleição de foro, ou seja, está elegendo a décima, a segunda, a oitava, qualquer que ela que seja, e o compromisso arbitral seria a reafirmação do reafirmação desse termo que foi assinado é, anteriormente aí. Certo? Aí o artigo 267 do próprio Código de Processo Civil fala que é extingue-se o processo sem resolução numérica pela convenção... De arbitragem. Então, qualquer tipo de processo que tem aí, é, de, tem a cláusula de arbitragem. Você entra no judiciário e tenta resolver, o juiz vai falar assim, não, não. é aqui que se resolve. Vai resolver esse problema lá na décima. Olha a cláusula de arbitragem. Certinho? Aí nós temos aí... Beleza. Então agora eu expliquei brevemente o que seria essa câmara de arbitragem. Ah, mas em qual campo de atuação... Eu posso é, utilizar da Câmara aí? Eu boto para vocês aí: direito patrimonial disponível e as pessoas capazes de contratar. Pessoas capazes, no próprio é, Código Civil, ela vai citar no seu artigo 5 e 40 quais são as pessoas capazes, maiores é, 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 e tudo mais. E o que seria esse direito patrimonial disponível? O que, que a gente pode utilizar? Porque muita gente vai até fazer essa pergunta futura. Ah, então se eu tenho essa cláusula com o um cliente meu, eu sou, que pelo menos, imagino eu que acontece muito, cirurgião plástico. Ah, eu não gostei da cirurgia. Então, se eu tiver essa cláusula compromissória aí, é, se assinar, a pessoa assinou a cláusula compromissória, se ela for na justiça reclamar de algo, ele vai ter que escutar primeiro a a. a a própria, a própria CCA, né, que a gente chama, a Câmara de Arbitragem? Bom, depende. Depende se essa discussão envolver Ministério Público, depende se essa discussão estiver envolvendo a parte de cobrança, isso tudo tem que ser analisado. Mas vamos lá, é, é isso que eu venho explicar para vocês, para que não haja dificuldade nesse entendimento aí. Relações contratuais entre pessoas, onde não envolvam, é, tenho que envolver. Ministério Público, direitos difusos, ou seja, matérias de interesse social, podem ser tratadas dentro da própria CCA. Certo? 90% hoje da CCA, ela é feita à base de cobrança, né? Ou seja, um contrato que não foi liquidado e que ele tem que ser analisado pelo poder judiciário ou pelo poder da Câmara Arbitral para poder Dirimir aquele tipo de conflito. Né? Então, as matérias de direito disponível, que eu falo para vocês, são as questões contratuais. É óbvio que eu nunca vou resolver um divórcio lá dentro, porque eu, é, é, eu não tenho força de Estado para isso, eu não vou resolver uma pensão alimentícia, eu não vou resolver partes é, é, penais, não vou resolver isso lá. Eu vou resolver questões basicamente contratuais, onde, onde só tenha o interesse das duas partes e não tenha o interesse. O Estado por trás, o Estado não tem que, que mostrar e representar na figura do Ministério Público, uma vez por essa necessidade, igual estou falando para vocês aí. Então, eu basicamente diria para vocês que ah, esse direito é, patrimonial disponível ela envolveria na parte contratual aí, a grosso modo. né? Obviamente, nós temos pouco tempo, então eu tive que reduzir ao máximo essas explicações para que vocês possam indagar aí, mas vou deixar no final o é, meu telefone, o registro da própria Câmara de vocês, é, para que vocês possam tirar qualquer dúvida, que eu possa ser mais assertivo e ter mais tempo para poder explicar para vocês aí. Mas, continuando. Beleza. Expliquei para vocês, então, que a CCA, a Câmara Arbitral, ela é uma justiça privada. Então, ela seria um tribunal Sim. Mas o tribunal não tem uma pessoa que julga? Sim. E qual seria, a exemplo, no tribunal? Aqui em uma vara, seria o juiz, o desembargador. E lá na Câmara Arbitral, nós temos a figura do árbitro, que é a pessoa responsável por julgar essa demanda que está sendo trazida até lá. Trago para vocês aí no slide, e falo aí a figura do árbitro no processo, no, no procedimento arbitral. A lei de arbitragem passa a figura como árbitro, como árbitro nas palavras conceituadas do doutrinador Alexandre Câmara. Sem sombra de dúvida, é o mais importante sujeito no processo arbitral. Porque é ele que vai julgar essa demanda aí. Quem pode ser árbitro? Árbitro no, no, no próprio Código Civil, na própria lei também, ela fala para gente que árbitro é qualquer pessoa capaz. O que seria uma pessoa capaz? aquela que detém no artigo 5 até o 40 a capacidade aí do, do, no Código Civil de poder dirimir o conflito. Como que a gente julga se a pessoa é capaz ou não? Primeiramente, a gente tem que analisar que a escolha do árbitro é feita pelas partes. Então, nós estamos aqui: exemplo, o doutor Humberto, doutor Valdemar. Se eles, os dois têm que concordar que eu resolvo aquele conflito. Então, teoricamente, os dois têm que. A, além de, de confiar em mim para resolver aquele conflito, ao confiar em mim para para solucionar o conflito, eu sou uma pessoa capaz, maior. Eu não preciso ser formado, eu não preciso eu preciso ser letrado, não preciso ter formação em direito, ter formação é, é, em medicina, não. Mas se os dois falarem, não, o, o Benjamin, ele é capaz de poder solucionar esse conflito. Ele já está os dois estão incumbindo a mim a essa capacidade para poder solucionar esse conflito aí. Alberto Fius define como árbitro toda pessoa natural que, sem estar investida de, de, é, da judicatura pública, é eleita por duas ou mais pessoas para solucionar o conflito, conforme eu expliquei para vocês. Entre elas surgindo, e prolatado pela decisão de mérito. É... E tranquilo, as partes elas podem recusar esse árbitro, ou seja, o Podemar é, me escolheu, mas o Dr. Zé não quis me escolher, falou: não, eu não quero Benjamin como árbitro. A recusa do árbitro por qualquer uma das partes é, deverá, é, de acordo com o artigo 15 da própria lei de arbitragem, ser arguida de, de termos do artigo 20 da mesma lei, por via de exceção ou suspensão dirigida ao árbitro ou ao tribunal arbitral caso for, devendo ser apresentada as motivações respectivas comprovações. O que, que a lei foi assertiva quanto a isso? Qual que é a função da câmara arbitral? Celeridade processual, somente isso. Ser mais célere que o poder judiciário. Então, ela utiliza desses termos aí e fala assim: ó, se você tiver uma justificativa, porque não é simplesmente, doutor Roberto, não, eu não quero Benjamin como árbitro. mas por quê? Não, não quero. Não, ele tem que haver uma explicativa. Não, porque ele é parente do Waldemar. Não, porque ele conhece Fulano de Tal. Que conhece Fulano de Tal. Ou seja, ele tem que ter uma explicação para poder não designar a mim essa arbitragem aí. Aí eu coloco para vocês aí: qualquer decisão, vocês escutam aí, judicial, nós utilizamos a palavra sentença, né? Então, não de longe, Quando é quando é dirimido um conflito lá. Existe uma sentença. Vou explicar em, em, cinco, em três minutinhos como que funciona o procedimento. É, vou dar um, outro exemplo para vocês. É, um é, uma, um o cliente possui um contrato com vocês médicos. Ou UTI, um contrato de UTI, certo? Nós temos diversos contratos de UTI aí, né? De repente, o pessoal não está pagando a UTI. A empresa vai lá e entra com esse contrato para fazer essa, dirimir esse conflito aí. Vai chegar até a mim com a petição inicial falando que o pagamento está atrasado, e tal, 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 pelo descumprimento do contrato e requer o pagamento. O que, que eu vou fazer? Vou pegar esse papel de cobrança e vou encaminhar até a empresa, até o hospital que teria que pagar a UTI para essa pessoa. Quando eu falo pagar a UTI, é aquelas TIs locadas que existem, né? Vou chamar ela para a corte de conciliação e arbitragem. Dentro lá, vou fazer uma audiência de conciliação. Eu vou conciliar, falar, ó, o plano o, de tal, está aqui a petição inicial, que já vai ter, porque já vai ter sido citado. Queria saber se existe algum tipo de acordo entre as partes. Caso tenha um acordo, é assinado ali esse acordo e corte tudo bem. Mas vamos supor que não tem esse acordo. Não tendo esse acordo entre as partes, é marcada uma arbitragem. Naquele mesmo dia, é encaminhada uma lista para os dois, falar: ó, vocês podem agora então escolher os árbitros, porque esse essa conflito seu será dirimido por um árbitro. É escolhido o árbitro, marque-se a audiência de instrução. Marcada essa audiência de instrução, é, marcou essa audiência de instrução, é feita então essa audiência, aonde ela será a último formato antes que o juiz, o árbitro decida sobre a causa e será conduzida como uma reunião comum. Tentará novamente um acordo. Depois disso, pergunta se a outra parte tem uma contestação sobre contestar algo da inicial. Se tiver, apresenta para a outra parte. A outra parte pode impugnar essa contestação. Depois disso, abro prazo para as alegações finais. E depois que todo mundo falou, eu pego todo esse caso e falo, ó, vou proferir a sentença em 10 dias. Vou pegar toda a documentação anexada nesses autos e vou analisar. Bom, é, ser totalmente imparcial, totalmente justo, e vou analisar quem está certo nesse caso. Acho que o fulano de tal está certo? Vou proferir minha sentença, vou ser assertivo, vou colocar lei, jurisprudência, doutrina, sobre o STF, ou seja, súmulas, vou recheá-las de, de argumentos jurídicos, né? que nós chamamos de fontes do direito. E vou proferir a, causa, uh, proferir a sentença, dar essa causa em favor de alguém. Dada essa causa, é chamada sentença arbitral. Mas ela tem força. Essa sentença tem força? Ela tem força como com a mesma de sentença judicial. Aí eu coloco para vocês aí. Artigo 18 da Lei de Arbitragem é considerado por muitos estudiosos o tema dos... um dos artigos mais polêmicos da referida lei. O árbitro é juiz de fato e de direito, e a sentença que proferir não fica sujeita a recurso ou homologação judicial pelo Poder Judiciário. Então... Independente da, da, dessa sentença arbitral, o que eu venho mostrar para vocês é que a sentença arbitral ela tem força de sentença judicial. Obviamente, se ela preencher todos os requisitos da lei de arbitragem que traz para a gente aí. Certo? E essa sentença judicial? Claro, ah, eu tenho a sentença, mas quando eu vou resolver? Agora você, que tem a sentença, você pode executar. Olha o artigo é, 475 do CPC. São títulos executivos judiciais, é, o, o quarto, a sentença arbitral. Então, ela foi incluída é, pela lei 11.232 é, 11 como um título executivo extrajudicial. Então, oh, título executivo judicial, desculpa. Então, ela vale como sentença judicial e existe execução nela. Então, eu encaminhei para você a sentença, teoricamente, você foi o vencedor da ação. Você vai fazer o quê? Pedir para executar essa sentença. A outra parte tem até 90 dias para pedir para poder embargar esse tipo de decisão aí. Executou, penhora, funciona como a justiça comum aí. Certo? E por último, vanta, as vantagens do procedimento arbitral. Mas onde que vai? Por que compensa? Hoje eu consigo entregar um processo protocolado. Até o seu trânsito julgado em dois meses. Como assim? Dois meses. Você entrou com a ação hoje, dois meses você já tem uma sentença aonde você era capaz de ser executado. Existe mais celeridade que isso? Não existe. Se na Justiça Comum, repito, não falando que a Justiça Comum é ruim, mas a Justiça Comum, ela é morada, tem muita demanda. Então, necessita o desafogamento judiciário. Então, primeiramente, a celeridade é, processual. Em seis meses eu tenho que resolver esse tipo de conflito. Então, vocês imaginam qualquer processo resolvido em seis meses. O sigilo, por regra, alguns processos judiciais não têm sigilo. O procedimento arbitral exige sigilo, certo? Pode ser guardado pela, confi é, pela confidencialidade. Os menores custos. porque os menores custos? Porque você já sabe o quanto você vai gastar. Então, na justiça comum, obviamente é, você tem dirigentes oficiais e tudo mais e o, o, a, a corte arbitral você já vai saber a câmara arbitral você já vai saber quais serão os seus gastos aí. A flexibilidade do processo, ou seja, você chega lá, você já recebe, você já pode fazer cópia, fazer carga dos autos. isso é bem tranquilo. A linguagem simples também é outra vantagem. Nós pegamos as palavras latino aí, é, palavras, é, linguagens rebuscadas, que acabam complicando esse tipo de entendimento. Então a gente utiliza de, de quê? Obviamente de árbitros capacitados, mas com a linguagem mais simples. Entendimento para todos nós. E o conhecimento técnico do assunto? E esse, para mim, é o mais interessante. Olha lá o que coloca. É a possibilidade de acelerar uma pessoa com conhecimento técnico. Às vezes. Um juiz está ali para decidir sobre uma cirurgia plástica. Ele tem capacidade suficiente para saber se a cicatriz está bem cicatrizada, se foi um erro na, na, na sutura. Que chama? Na sutura. Ele tem capacidade de analisar isso. Bom, ele é um juiz. Mas quem analisar, vai analisar melhor? Um médico? É, é, um árbitro, né? um árbitro que é médico especialista em cirurgia plástica ou o próprio juiz. Na minha visão, o próprio médico, por quê? Porque ele tem entendimento, ele tem, ele sabe do assunto. Então poderia então nessa lista ter um médico de árbitros, um médico para ser indicado, para não realmente ocorrer um erro aqui. Ele, sei lá, costurou para dentro, costurou para fora. Isso, isso já é um assunto com vocês. Mas ele teria mais conhecimento é, de causa para poder julgar. E essa é a vantagem do procedimento arbitral. Uma parte de engenharia, ah, não, está é, rachando aquele muro ali. Em vez ele encaminhar uma pessoa técnica para analisar, não, eu coloco o quê? Um árbitro engenheiro. Por quê? Porque ele sabe da causa, sabe entender sobre ela e sabe resolver e falar quem está certo e quem está errado. Então, o principal fator para mim de conhecimento técnico é a. a da lei de arbitragem seria o próprio conhecimento técnico, né? As instituições arbitrais de Goiânia, todas aí, todas com nome de corte ainda, é, porém, o judiciário já pediu para ser retirado, né? E nós temos, não a minha, não a de ninguém, a de vocês. É, entendam que a, a décima CCA, ela é um braço da MG. Então... É, é uma câmara criada para vocês médicos para solucionar os conflitos de vocês e não somente do médico, mas do, do próprio comprador. Você tem um imóvel, vai alugar, põe a, a câmara arbitral para resolver esses conflitos. Ah, tô fazendo um contrato de limpeza para o meu hospital, põe a câmara arbitral. A décima. Deu qualquer tipo Surgiram de problema? A, a câmara arbitral que vai solucionar o conflito. Se você, Sim. por exemplo, tem aqui no aqui no, no CREMED, Contrata uma empresa de limpeza. Certo? Exato. Essa empresa de limpeza, por contrato. Vamos supor que você contratou cinco, cinco funcionários, estão mandando só quatro, mandando só três. Em vez de no judiciário poder quebrar. Não. Vai lá na Câmara Arbitral e resolve essa, esse conflito aí. Certo? Não tenho muito tempo, então tentei ser o mais breve possível, mas deixo destacado aos senhores que é, a décima CCA, que funciona no sétimo andar. Sala 707B do edifício Orion está à disposição dos senhores, tanto na questão é, médico-hospitalar, quanto na questão pessoal. Lembrando que o contrato firmado juntamente com a AMG, é, todos aqueles associados né, doutor, à, à associação médica possuem 30% de desconto em qualquer taxa de protocolo, em qualquer tipo de diligência que haja dentro daquela CCA. Essa foi uma das evidências do Dr. Zé Humberto, justamente por quê? Porque essa CCA ela é de vocês. Então, eu falo para vocês, movimentem, utilizem. Tem dúvida? Liga aí nesses dois números. Depois eu deixo o meu pessoal, Vou até deixar agora 62 98579 2711. Esse é o meu número, pessoal. E o número e o e-mail da Câmara Arbitral tem alguma dúvida sobre Câmara de Conciliação, pode ligar lá que eu terei mais tempo hábil para explicar e demonstrar para vocês uma forma mais é, clara, objetiva e assertiva. Agradeço ao Dr. Zé Humberto e agradeço ao Dr. Valdemar. Obrigado, Dr. Benjamin. Bem, é, Dr. Zé Humberto, ah, como presidente da Somete Goiás, presidente e atual diretor daquela entidade, Olhada MG quanto à primeira e única corte Hospital de saúde do Brasil em Goiás. Bom dia a, a todos, né? Então assim, é com satisfação imensa que eu, que eu venho aqui hoje falar um pouquinho a, a respeito da, da, da câmara de, de arbitral da, da décima câmara arbitral, né? Que foi foi ela, ela vem sendo mantida pela Associação Médica de Goiás. É, foi uma, uma ideia de trazer para a Associação Médica de Goiás a, a uma Câmara Arbitral, ainda uma ideia do saudoso Nabi, né? ele na, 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 naquela, naquela, sua, naquela sua voluntariedade, empreendedorismo né? com relação à Associação Médica, é, viu a oportunidade e durante a gestão do, do presidente, nosso colega de Anápolis aqui, nosso amigo, ex-Exxon, ela foi criada, então foi criada essa Décima Corte Arbitral dentro da Associação Médica, na né? gestão do, do ex -exo. e a seguir veio, como presidente da Associação Médica, o, por coincidência, está aqui ao meu lado, que é o Valdemar Naves do Amaral, que onde houve um boom maior, assim uma, uma, uma expansão mais, uma divulgação, e aonde firmou mesmo para a associação médica a, essa, essa Décima Corte Arbitral. Né? A gente tem mantido essa, essa, essa décima corte arbitral ao longo dos anos, um período ruinoso financeiramente que passou a Associação Médica de Goiás, por é, entender que é um benefício a mais, é um serviço de grande valia que a Associação Médica de Goiás pode oferecer ao seu associado e à classe médica de uma maneira geral. Né? Esses benefícios aqui que o Dr. Benjamin acabou de, de citar são benefícios reais. né, A, a, a décima coisa: só quem já passou por uma situação, por uma questão judicial com o paciente, pela justiça comum, dado o tanto que é desgastante para ambas as partes, não só para o paciente, como para o médico também. Um processo é, lento, moroso, dispendioso e com desgaste emocional terrível para, para ambas as partes. Então, só quem já passou por isso pode depois entender vendo a praticidade que é, que, que é na, na, na corte arbitral. E ela é, ela é isenta, é uma questão completamente isenta. Não quer dizer que a corte arbitral favorece um lado ou outro, não. Como o doutor Benjamin acabou de explicar, né, ela é, é uma questão que ocorre por um, uma pessoa neutra, né, é uma pessoa à parte, né, que, que não tem relação com as partes. Se você achar que tem essa relação, você prova isso e pode ser pode ser modificado. Então, uma pessoa neutra que vai fazer esse julgamento, de uma maneira é, ética, de uma maneira prática, sigilosa. Né? E como o doutor Benjamin deixou bem claro aqui no questão, na questão lá do artigo 18, né? é, praticamente não cabe recursos. Né? Então, quer dizer, é uma sentença ali definitiva que é uma coisa é, mais assim justa, mais ética do que isso. Então assim, é, é, com certeza é um benefício que a, a, a classe médica, por mais que a gente fale, por mais que a gente é, divulgue, tente mostrar aí, ela utiliza pouco. Ela utiliza, ela utiliza deveria utilizar mais. E é muito simples. É, é, o, o que a gente precisa fazer, na verdade, primeiro é, se puder fazer uma visita à Associação Médica, puder fazer uma visita lá à Décima Corte Arbitral, ou então apenas se inteirar do assunto, o que, é que você precisa fazer? No seu termo de, de anuência de qualquer procedimento que você for fazer, você coloca no final, lá, de preferência é, é, em negrito, né, coloca destacado, a, a, a cláusula é, da Décima Corte Arbitral, falando que as, qualquer. Tendência possível vai ser resolvida lá na décima corte orbital. O paciente estando de acordo, o médico estando, estando de acordo, os dois podem se utilizar desse benefício. Né? Não tem nada a ver com a questão ética. Questão ética, por exemplo, não é, vai ser resolvida aqui, né? no CRM, no CFM. Né? A questão lá na corte Arbitral é contratual. Então, é um contrato seu com o paciente que vai ser resolvido de uma maneira mais simples possível né com menos desgastes com menos ônus é, para para você com menos ônus para o seu paciente então assim a, é, eu fico às vezes empolgado né de, de falar dessa décima corte arbitral que realmente é uma coisa que veio para ficar é um dos, dos benefícios que durante o período que eu tive lá no, como presidente da, da associação médica eu fiz questão de manter a gente passou por uns os perrengues danados lá com, com, com relação à a manutenção da décima corte arbitral. No, no final do meu, do, do meu mandato, a gente deu essa reativada, esse, esse novo gás aí com, com o Benjamin Lobo. E estamos satisfeitos com isso. Os médicos estão satisfeitos com isso. Quem tem utilizado, os pacientes estão satisfeitos com isso. Então, assim, independente do resultado de, de dar ganho de causa para um ou para outro, no, no final, é lógico que quem perde não está tão satisfeito assim, mas assim, ele fica aliviado. No mínimo, ele fica aliviado porque foi uma coisa assim rápida, célere e, e justa para ambas as partes. Então, a intenção nossa é essa. É um benefício a mais que a gente. É, é, tenta é, passar para a classe médica e, de uma maneira geral, para a população geral, já que ambos, para fazer parte da, da, desse contrato da décima, da décima Corte Arbitral, eles têm que estar é, de comum acordo. Então, assim, eu agradeço a oportunidade, agradeço ao Valdemar, agradeço ao, ao, ao CRM, ao Dr. Paulo Vence, a oportunidade de poder falar um pouquinho sobre vocês. Eu estou aqui aberto a, a questões, a gente poder conversar e debater um pouquinho aí ou alguma pergunta que tiver. Então, Beto, a corte arbitral, décima Brasil, é MG, é um benefício dados a quanto A gestão do, do doutor ex é Exxon, né? Então, 16 anos, é isso, Pela, pelas minhas contas aqui. Em torno de 16 anos, né? Dr. Benjamin, como é a composição da Câmara Arbitral? Ponentes médicos, componentes... Advogados? Ah, hoje nós temos. Está sendo até reformulada. Para. Para fazer a inserção da parte técnica. Tenho. Os árbitros classificados. dados. não tarde mas em. Teoricamente, para que tenha um grau a mais. Sim, nós temos essa lista de árbitros lá hoje com será inserida eu até peço é, perto é para que quem tem intenção de ser árbitro na câmara arbitral e utilize lá meu último contato vou deixar registrado para vocês caminho para que deixe lá para a gente para que a gente possa fazer uma análise e inserir né doutor Quatro, cinco árbitros médicos aí para poder dirimir qualquer tipo de conflito, mas com certeza deve existir e tem que existir, senão seria tudo contra aquilo que eu disse, né? Médicos árbitros na décima Câmara de Conciliação e Arbitragem. O... Essa avaliação e julgamento da Corte Arbitral segue o rito judicante habitual? Sim, sim, total. Ele segue. Pelo que eu entendi da pergunta, se é o mesmo tipo de julgamento, se fosse judicial se, e, e o arbitral, o mesmo rito. A diferença é que, quando a gente diz que não existe recurso, o próprio recurso, que a gente chama de embargo de declaração, dentro da corte ela chama de pedido de esclarecimento para tratar de algum tipo de omissão, é, é, contradição. Mas quem analisa é o próprio árbitro que, que proferiu essa sentença. Então ela utiliza, o rito é comum como se fosse a justiça comum, porém é uma justiça privada, mais célere, mais é, é, assertiva e que, lembrando sempre, deixando claro para vocês, o compromisso arbitral é assinado pelas duas partes, certo? E a escolha do árbitro é entre as duas pessoas. A corte arbitral substitui o juizado convencional? É, é, entendo seria o um juizado especial civil, sim sim. O que ela não substitui é, por exemplo, a questão, igual o doutor disse, a questão ética. Posso analisar a ética? A ética e analisar o próprio conselho. A parte penal, né? a parte de crimes, não tem como a gente resolver por ali, porque uma das partes é o Ministério Público. O Ministério Público não passa dentro de uma Câmara Arbitral. Então são mais relações disponíveis, igual eu disse para vocês aí. É, no envolvimento de menor. Incapaz, a coxa se aplica? Não se aplica. É... Tendo o Ministério Público, que é o representante desse menor, não se aplica a nenhum tipo de justiça privada, nem juizado especial simplesmente somente a justiça comum mesmo. José Humberto, ah, o médico, para ter esse benefício da Coxa Arbitral, necessita estar associado a alguma entidade? É, o, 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 a, a necessidade dele estar vinculado, dele estar associado à Associação Médica de Goiás, né? é, até há pouco tempo atrás é, a gente, a gente... É, não, não não fazia essa exigência então hoje devido ao aumento um pouco da da, da da demanda né então a gente faz a exigência de que ele seja associado que é uma coisa simples né ele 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 está com algum problema ele chega lá se associa à associação médica é, de Goiás em torno de 300 reais por ano e passa a contar com mais esse benefício aí então assim é, é irrisória a quantia e ao se associar para ter esse benefício ele tem um custo a mais pelo benefício então ele como o, o na, na verdade assim da corte ela tem o seu custo né ele sendo sócio da na verdade eu, eu, eu me equivoquei um pouco na resposta e e, e confundindo os valores é o seguinte ele, não sendo sócio da, da, da Associação Médica de Goiás, ele pode ter acesso à décima corte arbitral e ele vai pagar as custas que seriam as custas normais. Tá? Normal, o preço normal lá. Um, um, valores menores do que na justiça comum, ele vai gastar menos de qualquer forma, mas ele vai, vai pagar, vamos dizer assim, a tabela cheia. Ele sendo sócio da Associação Médica de Goiás, ele vai ter um desconto, nesses custos que já não são muito altos, ele vai ter um desconto de 30%, em torno disso, 30%, 30 para ele, pra ele ser, é, poder utilizar da décima corte arbitral. Oi, Benjamin, só, só aproveitando a linha, uh -huh. é, quais são os custos para o médico porta a corte arbitral? Primeiramente, todos os marcados pela parte certo então por exemplo a conta é, que se pago 200 reais protocolo eu quero que ela mais rápido possível tal tá? seja que ela tenha mais rápido quando por mensageiro salvo me engano reais ou por ar reais. então o custo vai de até do, aí está pagando depois de pago, para a conciliação. Se deu certo, a conciliação aí já é uma questão de acordos, né? De ação aí, as duas partes vão combinar. Não dando certo, foi para a arbitragem. Foi para a arbitragem, é cobrado 5% do valor da causa. É como título de é, é, a pagamento para o árbitro. Aí você vai e paga os 5%. Você ganhou a causa. 5 você não vai pagar. Ou seja, a outra parte que tem que ressarcir os R$ 200 reais ela tem que ressarcir todos os custos que você teve com a câmara serão ressarcidos em sentença arbitral. Então, na verdade, seria um adiamento, né? Um adiantamento, desculpa. Estaria adiantando taxa de protocolo e tudo mais, tudo mais, mas ao final, se você for vencedor, tudo aquilo volta para você em sentença arbitral. É, a coisa arbitral se aplica para o médico, cirurgião, quando faz um ato operatório, que aplica ao médico que faz exames de diagnósticos, que tu... aplica também ao médico no consultório comum. Sim, é, para ficar um pouco fácil o entendimento, qualquer tipo de contrato, que não seja contrato de adesão, que é aquele contrato que somente assina, ele já está prontinho, não tem alteração, não tem, é, é, ou seja, ele é imexível, Esse aí, a, a a doutrina até o próprio STJ, STF não aplica, né? Mas qualquer tipo de contrato que você tenha com o seu paciente ou com fornecedor, com fornecedor, você tem um contrato comprando algodão, comprando soro, colocou a décima, não é justiça comum, é a décima CCA que vai resolver para vocês. Então assim, é, o doutor falou, ninguém tem, então benefício que a MG trouxe Inovou que você pode procurar no Brasil inteiro. Ah, é a única câmara que existe na modalidade médica. Então, assim, é, para a memória qual é o nome do doutor aqui. Ou ela O Nabi foi quem começou, né? Que teve a ideia lá e, e na, na gestão do doutor Execkson. Então, assim, é, é com uma visão futura e muito. É... Doutor Roberto, então no consultório médio, para ter eh, esse benefício da corte, deveria, todas as consultas, criar-se um contrato com eh, a cláusula compromissória? Eu vou pegar é. essa... Sim, qualquer contrato. Vou falar qualquer consulta. Mas contrato. É... O cirurgião o... plástico, quando, teoricamente, eu não sei como funciona assim em todo o consultório, mas normalmente faz um contrato de pagamento, um contrato de confidencialidade, então todo o contrato, então ou seja, não vou falar em todo o atendimento, né? Porque por exemplo, eu vou atender pelo que eu entendi essa pergunta, estou com problema na, na, na faringe laringe, vou lá no torrino, não quer dizer que paguei a consulta já vou fazer, não é um contrato, não é idealização pelo menos que eu imagino, mas você pode, pode. Sem problema algum. Então, tem que existir uma possibilidade de conflito. Eu não visualizo algum conflito em consulta. Eu não visualizo. Mas se existir, sim. Qualquer contrato entre duas pessoas, a cláusula compromissória tem que estar em destaque, colocada é, como última cláusula. Dentro do site da MG, possui essa cláusula. Você entra lá, é, CCA, clica, vai falar lá, cláusula compromissória. Você vai clicar nessa cláusula compromissória. Então, quando você fizer o seu contrato você coloca, por último, essa cláusula compromissória. Por mais interessante, vocês têm o meu contato aí. Quem tiver dúvida, eu explico novamente, um por um, sem problema algum. E convido também a poder ir na, na nossa sala 707, estrutura aí criada na gestão do doutor Zé Humberto, é esplêndida, muito bonita, muito é, é, confortável para poder é, decidir esses conflitos aí. O contrato... Só habitual o Zé Alberto hum. o contrato habitual do médico com o paciente não é um contrato de mercado absoluto é um termo mais praticado é o consentimento informado ele cabe no consentimento informado a causa dos e segue os mesmos preceitos sim é, então assim só complementando um pouco né ela, ela na prática ela funciona para procedimentos né é, na, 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 na consulta ali do dia a dia acaba se assim, não, não não ocorrendo essa praticidade. É, e é exatamente isso aí que o Voldemar falou: é o termo de consentimento, aquele termo de consentimento, consentimento que o paciente assina para qualquer procedimento que você, que você faça. O ideal é que ele assine para qualquer procedimento que você for fazer. No final, você coloca lá o termo da décima, da décima cláusula. É, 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 o, é o próprio contrato que a gente fala, é o próprio consentimento, é, termo de consentimento. Aderido a essa questão da décima corte arbitral. Né? É isso aí, é muito simples. Né? Então, para ser prático, o médico deve entrar no site da ação médica de Goiás, capturar a cláusula compromissória, Ctrl-C, né? leva lá para o seu consentimento informado. Exatamente. O rodapé final. Ele Ctrl V, coloca no consentimento no final do. A cláusula compromissória no final do consentimento informado. E lembrar que é necessário que o paciente assine duas vezes, né? Assine uma vez tendo que entender o consentimento informado e assine dentro da cláusula compromissória. E se ele assinar só o consentimento informado e não assinar a cláusula, a corte não pode ser envolvida. É isso? Bem bem, bem lembrado. Duas assinaturas, né? Duas assinaturas. É... A partir de... A... a... A cláusula, a cláusula vai lá na corte, vai lá na câmara antes, senta comigo, café, eu te oh, doutor e... Benjamin. Serve mas... então para compra de imóveis, aluguéis, tudo Total. que tem contrato de mercado? Total, serve na verdade. Hoje, 95 90... só oh, da primeira, da segunda, da terceira, 95 ah, e né? Eu compro. É para hospitais, para dono de hospitais, sim. nas internações, aí é um contrato, né? Os hospitais sim, um praticam cont um contrato. No, no contrato, sim. Nós sentimos. Temos uma ação, é, obviamente no tal, mas é, contra uma empresa que estava lá dentro, né? Exames, não me lembro qual que era, tinha a cláusula compromissória, eles tentaram ir no judiciário. Quando chegou no judiciário, ele já falou assim, o problema é dela. Deve também para não médico, esposa de médico, é dono de colégio, pode levar a cobrança dos das mensalidades Qual, da a coxa arbitral. Qualquer tipo de cobrança, qualquer tipo de contrato. Então, assim, não é só para o médico. O médico tem um contrato igual a uma limpeza aqui. Volta a cláusula compromissória. Será a gente que vai... É, é, nós que vamos ter esse conflito. Qualquer tipo de contrato. Na justiça comum, civil de... Especialmente, você tem na primeira instância, recurso à segunda instância, recurso à terceira instância, e, eventualmente, até a quarta instância, né? Uhum. No STF. É, no caso da coisa arbitral, não tem recurso. A solução acontece ali mesmo. Na verdade, existe recurso, mas esse recurso é analisado pelo próprio árbitro, que é aquele que mesmo, que é só por uma questão de omissão e contradição. É, é, tipo, na sentença, eu falar, não, que pague... 100% dos valores do, do procedimento arbitral. Mas lá nas explicações lá em cima, eu estou falando que é para dividir. Então, assim, tem uma contradição ali, resolve isso aí. Mas quem resolve, o, o próprio recurso é do próprio árbitro, não é para outras pessoas serem analisadas. Na verdade, é o chamado pedido de esclarecimento, não é nenhum recurso, é só para analisar a omissão ou a contradição que tem ali. A, a lei de arbitragem estabelece que ela seja universal dentro do país e que não tem. É, limite territorial. É isso? Sim, sim, sim. Então pode um médico de São Paulo usar a décima corte? Sim, em qualquer local. E fazer audiência via web? Sim, hoje nós temos. A estrutura montada juntamente com a MG ela permite audiência. Hoje eu tenho audiência gravada, devo ter aí umas 20 audiências gravadas. Aí nós temos a plataforma Google Meet e a plataforma Zoom para poder utilizar isso daí. Então, então pode que... fazer de lá de. É, acho que semana passada nós fizemos o um protocolo de Santo André. A pessoa nem veio aqui, encaminha tudinho. Então podemos divulgar isso, né, Zé Alberto? O Brasil inteiro e o mestre do Brasil inteiro que estão nos assistindo podem fazer uso da décima corte, já que no seu estado não tem a corte arbitral da saúde. Podem, podemos divulgar, sem dúvida nenhuma. Isso que o Voldemar falou no início, né, a gente gostaria de frisar: né, é a única corte arbitral da área de saúde. Né? Foi uma inovação da qual o Voldemar fez parte da criação. É, e ela e ela continua como sendo aí um pioneirismo na área da saúde no Brasil né com o, o, o que muito nos orgulha os benefícios doutor Benjamin seria que é uma atividade rápida né? é, sem mídia uhum. porta fechada sigilo não vai para a capa do jornal no dia seguinte a decisão o julgamento segue o rito convencional das judicâncias é, e a, a maioria dos procedimentos eu disse que ela se resolve na audiência de conciliação qual que é essa frequência de solução na ah, conciliação porcentagem yeah. jogaria 80 85 resolve yeah. na conciliação ambas as partes não necessita de análise de lei nem nada as duas entram em acordo é lavrado o termo ali, a homologação desse acordo, que tem valor de sentença judicial. Então, é, diante de um conflito, essa solução ela se dá, na grande maioria, em menos de 90 dias. Ah, sim. Acho que eu não tenho nenhum menos de 90 dias. Mais 90, Mais 90, dias. 90 dias, desculpa. Ok. José então, Humberto, é, nós que somos os defensores da. Cumbriados aí na defesa da corte arbitral, tanto na defesa teórica quanto na prática, nós que fazemos uso habitual da corte arbitral há muitos anos, é, no seu entendimento, por que é que a classe médica, apesar de toda a divulgação, de tanto benefício, utiliza pouco a corte arbitral? Olha, dar uma boa, boa, boa pergunta, sabe? Boa pergunta. Na minha opinião, assim, é, é muito de falha, falha nossa também, sabe? Assim, a gente pra, tenta divulgar, fala, mas às vezes, a, às vezes assim, a gente não está sabendo chegar ao, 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 ao médico. Não sei, porque, assim, quando a gente a, a, assiste uma situação dessa aqui que o doutor Benjamin colocou, quando a gente passa por um processo é, judicial né, na, na, na justiça comum, você fica pensando assim, o, o disparate é tão grande que todos os médicos deveriam utilizar. Volta a frisar, com benefício para ambas as partes, para o médico e para, e para o paciente, para evitar desgaste, evitar um monte de coisa. Então assim, talvez, né, e aí eu vou fazer uma meia culpa, talvez durante a, a, minha, a minha gestão eu divulguei pouco, sabe? eu falei pouco da, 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 da corte. É, eu faço votos que o, que o novo presidente agora, o Dr. Washington Rios é, é, pegue a décima corte como uma de suas bandeiras maiores e, e passe a divulgar mais passe a falar mais sabe é, e por outro lado é, aí já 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 falando do lado do médico eu acho que às vezes o médico fica um pouco acomodado é aquela história de não vai acontecer comigo é, não tá, tá tá dando tudo certo até agora e por que que eu vou mexer com isso aí sabe mas assim um processo que ele tenha, um só, basta um único processo que ele tenha na justiça comum para ele se arrepender de não ter colocado o, o, o contra ou a cláusula da décima Câmara é, Arbitral no seu, no, no seu termo de consentimento. Sabe, é uma coisa muito simples, muito tranquila. Não dá para a classe médica continuar negligenciando isso aí. Sabe? Então, assim, nós precisamos divulgar mais. Precisamos de fazer com que essa mensagem chega chegue ao médico e ele, por sua vez, precisa de é, é, ter um pouco de receio do que possa acontecer com os seus atos. Então, assim, falta casar melhor isso aí para que seja para que seja um contrato de ampla ampla de ampla é, aceitação por todo mundo. Estamos já completando uma hora da nossa da live para o nosso encerramento eu vou dar a palavra a para mim para que faça as suas considerações finais, e nessa direção. É, queria, primeiramente, agradecer dar esse passo, e um pouco câmera orbital, apesar do tempo, tempo que é, foi muito pequeno, mas o tema que a gente pode ficar aqui discutindo, É como se diz. É. Queria falar também quando a questão da divulgação, a ela não, a a corte passou por uma restituição, restituição né, doutor? Então, creio que é, após o investimento da MG, e agora sim que ela pode ser, é, como se diz, mostrada a, a, aos médicos. Então, eu acredito que a divulgação ela tem que ser a partir de hoje. A, a, o que o tempo que a gente passou para estruturar e tudo mais. Não, não, não foi, pelo menos imagino eu, um tempo correto de divulgação. Hoje, como ela é montada 100%, agora sim eu faço votos para que para que essa divulgação venha a acontecer. Se o doutor tivesse divulgado isso em junho, eu falo doutor, pelo amor de Deus, não divulga não, nós estamos mexendo, estamos arrumando. Então, eu, pelo menos, faço votos para retirar essa culpa aí da da associação médica. Eu acho que o momento é agora. Hoje nós funcionamos com 100% da capacidade, nós podemos te atender, eu posso te servir da melhor forma possível. Então, eu acho que a partir de hoje, sim, digo até de janeiro, é a data correta para ser divulgada e para que a gente encha a casa de vocês, porque a Associação Médica é a casa de vocês. Os Gambetos, suas considerações finais? Bom uma coisa importantíssima é a questão do termo de consentimento, né? Qualquer situação que você for parar no judiciário, o juiz vai perguntar se você tem o termo de consentimento. Aqui no CRM ou no CFM o juiz vai perguntar se você tem o termo de consentimento assinado pelo paciente. Então, assim, o primeiro passo é isso. Se você, em todo o procedimento que você, médico, for fazer, você tiver o termo de consentimento, já é um meio caminho. E você, tendo o termo de consentimento, coloque lá no final o termo da décima corte arbitral, da décima Câmara Arbitral. Então, assim, é muito simples. O termo de consentimento é um passo. A corte arbitral é outro passo. Se você estando com, com, com isso aí, você vai, vai poupar muita dor de cabeça para você e para o seu paciente. Encerrando, então, mais uma atividade dentro do curso de processos médicos, portanto, remetendo ao direito médico. Aqui, é assistindo hoje, o doutor Benjamin Lobo, gestor da décima corte arbitral, décima carreira arbitral de saúde de Goiânia, única do Brasil. Recebendo também o nosso diretor aqui do CREMEGO, o conselheiro José Humberto, representação médica de Goiás, e completando, portanto, essa formação interessante para que os médicos possam se proteger diante qualquer dilema, qualquer conflito. Quero Agradecer, então, mais uma vez aqui a diretoria do Conselho de Medicina de Goiás, seus conselheiros, o professor Paulo Vences, seu presidente, o seu Reis, aqui do Recursos Humanos. Mais uma vez, muito obrigado, isso que é armazenado nos arquivos do Conselho de Medicina, através das redes sociais, Facebook, Youtube, seja uma referência então para médicos de Goiânia, de Goiás, do Brasil, que possa ser bom uso da defesa. Bom dia, um forte abraço e um bom domingo.